Beleza, então? Ficamos por aqui, gente. Com mais essa façanha aqui. Aqui vocês viram? Quebrou o pinozinho aqui, ó. Eu peguei um parafuso com a serra mármore, cortei ao meio, entendeu? Pra quê? Pra mim poder encaixar a mola e depois parafusar. Todos sabem que isso aqui, a mola vai encaixada aqui dentro, ele é aberto, ó. Ele é aberto. E aqui a mola vai para a mola não rodar. E aqui o que que acontece? Aqui vai parafusar isso aqui, ó. E eu consegui, entendeu? Quer ver? Agora eu vou, ó. Ó, legal, ó. Ó, ó. Ó. Beleza, então? Fui. Tchau, tchau, abraço. Deixa seu like aí, se inscreve no canal. Tem mais coisa por aí. Tchau, tchau, fui.